esse é um arroz carreteiro. Mas eu fiquei com preguiça de mostrar a receita. Se vocês quiserem, vocês vão na internet aí e procura. Eu tô mostrando ele pronto. O bom é que aqui a gente fez bem pouco. A panela tá cabendo tudinho, né? Você ri, né? Foi erro. Tem nada não. Um já pensa no almoço amanhã, entende? É. Posso filmar sua comida? Pode. Onde você vai colocar? Micro-ondas. Ah, esquenta aí a comida então. Será que sua receita ficou boa? Ficou. Vamos ver. Está ajustando a velocidade? Uhum. Agora liga ele. Tem botão, olha. Ah, tá funcionando, né? Sim. Você ficou satisfeita com a receita? Uhum. Ah, você vai comer a receita lá do papai? Mas ficou bom, filho. Pode tirar já. Ainda não, ainda. Ah, daquela hora não apitou. Agora apitou, tá pronto? Tá pronto. Tira então e mostra aqui pra câmera. Vamos ver se ficou bonito. Uau! Que bonito!